Oi, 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 galerinha do YouTube, ei, tem vídeo, gostou, dá um joinha, mostra pra sua mãe também, com o Lucas Realista, mostra o que você passa também, gostou, mostra pra vô e se inscreve lá também, e pro povo que não gostou, povo que não gostou, povo que não gostou, ando de BRT e trem. Vai tá aí, ó, a seguir BRT e trem, a realidade que nós passamos nos... Errei. A realidade que nós passamos no transporte público. A seguir, Lucas Realista, Vitória da Marapa e Gordinho Sex. Que a Esclete vem com Gordinho Sex. Não aguento mais isso. Falei pra você só. Ai, subiu, não subiu, era, caiu. Era melhor aqui. Subir ele no esconderijo. Aqui era VIP, amor. Aqui era VIP. Você vai se machucar. Vem aqui de novo. Mas é uma desobtirilica. Pior que tá no VIP. Pior que... Mas é aquele ditado. Fala igual Inês Brasil, mas é aquele ditado, né? Mac Love. Deixa eu falar aqui, o Lucas Realista também anda de BRT, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Cássio Gordinho Chiclete no BRT, ó. Deixa eu pegar bem. Cadê a Dilma? Dilma, cadê você? Vem pra cá também. Estamos aqui no BRT, eu me machuquei lá no... Se machucou aqui? Não, lá no... Se machucou aqui no BRT, né? Me machuquei aqui no BRT, ó, porque me pressionaram ali no... num coisa. Eu vou pedir direitos autorais pra Dilma Rousseff. Anota o telefone dela, deixa eu tirar. BRT, como é que tá? Super lotado, Cássio Gordinho Sex. Nessa posição aqui, ó. Eu vou tirar umas fotos. Está lotado. Manda o Júnior acordar. Acorda, Júnior, no BRT. Blog Lucas Realista aqui fazendo sucesso aqui no BRT. Acorda, Júnior. Me deu uma luta que deram pra ela. Vem cá. Isso é pro meu pai ver que ele não quis vir me trazer de carro, o que que eu sofro todos os dias. Gente, esse aqui é o Gordinho Sexo, foi pra Eliana, quem não conhece. Essa é a prova que BRT é que nem coração de mãe, sempre cabe mais um. Aqui não tá cabendo mais nem 1,1, né?